Todos somos filhos de Deus. Quem nunca ouviu essa expressão? Teoricamente, isso faria com que todas as pessoas herdassem aquilo que vem dele. Mas por que então a grande maioria das pessoas vive o inverso daquilo que Deus promete a seus filhos? De fato, o mundo seria outro se todos fossem filhos de Deus. Mas se por um lado não vemos isso na maioria, por outro, aqueles que verdadeiramente são filhos mostram em suas vidas a alegria de uma vida cuidada por este Pai. A única coisa que eu queria era ser filha de Deus. E eu comecei a dar tudo de mim. Então aí veio o Espírito Santo, preencheu todo o vazio que estava dentro de mim. Foi uma certeza que naquele momento ali a minha vida estava mudando, que uma nova Marcela estava nascendo. Eu recebi o Espírito de Deus na minha vida. Ali Deus me confirmou que eu era filho dele, que eu não estava só e que agora ele era comigo. O Espírito Santo testificou dentro de mim que agora eu era filha dele, porque eu não era filha, né? E ali ele realmente falou, agora você é minha filha. Em dezembro, a Fogueira Santa dos Filhos de Deus, em todos os templos da Universal.